mandaram um vídeo para mim, especialmente quem mandou não foi o povo que postou, veio direto do blog do querido Bispo Macedo. E o vídeo que ele me mandou me fez dar um pulo da cadeira, e que raiva, que vontade de quebrar o computador. No vídeo ele coloca um culto pentecostal, e quem é o pregador do culto? Eu. Eu vou falar de novo para ver se você entende a minha cólera. O pregador do culto era eu. E no culto, Jesus está derramando a glória, a unção dele, os crentes pulam, falam em língua, saltam. E do lado ele abre um outro vídeo de um terreiro de macumba. E ele põe no vídeo do terreiro de macumba um monte de gente pulando também. Tudo que acontece no culto de cá, ele arruma uma cena no terreiro de macumba e põe de cá. O povo está pulando aqui no culto que eu estou pregando, ele põe gente pulando no terreiro de macumba. O povo está rodando, ele põe gente rodando no terreiro de macumba. O povo está caindo no chão, ele põe gente caindo no chão. E ele lança a pergunta: qual a diferença do culto pentecostal para um terreiro de macumba? Eu não sei se é bênção para você ou maldição. Eu vou mandar essa mensagem aqui para o programa de TV, meu programa em rede nacional, e vou transformar ele em flash para o YouTube, porque aqui vai a resposta para ele. A resposta é muito simples. A Bíblia diz que as coisas do Espírito se discernem espiritualmente. Paulo, escrevendo a carta aos Coríntios, diz: tem três tipos de gente que vem à igreja. Ele diz: primeiro são homens naturais, segundo são homens carnais, e terceiro são homens espirituais. Eu vou excluir aqui nessa noite só os naturais. Pergunte por quê. Só falo se todo mundo perguntar. Porque os naturais não nasceram de novo. São pessoas não crentes, que são atraídas pelo convite, pela curiosidade, que vem ao nosso meio. Eles têm o direito de questionar. Eles têm o direito de chegar na gente e falar: seu Deus é surdo, vocês gritam demais. Eles têm o direito de falar que nós somos loucos, desequilibrados, que temos problema mental, porque eles não conhecem a salvação e nem o poder pentecostal. Então eu excluo os naturais. Mas os outros dois grupos, de jeito nenhum. Tem dois grupos que ainda sobra na igreja: os carnais e os espirituais. O primeiro recado que eu mando para ele: qual é a diferença? Eu começo dizendo aqui com uma outra pergunta: qual é o maior sonho do diabo? Pergunte para o seu irmão se ele se lembra. Diga: lembra? Quem lembra? Qual é o maior sonho do diabo? O que levou ele a cair? Não ouvi? Isso a igreja sabe, porque é o nosso beabá. Qual é o maior sonho do diabo? Ser o quê? Olha para o seu irmão, diga: ele quer ser igual a Deus. Shirley, querendo o diabo ser igual a Deus, ele veio no nosso culto pentecostal assistir o culto. Aí ele foi e criou um culto para ele. Ou seja, aqui tudo é original. Lá no terreiro de macumba, tudo é imitação barata. Será que se esqueceram da Bíblia, logo no começo dela, quando o faraó manda chamar Moisés e Arão para tentarem discutir a saída do povo do Egito? E Arão e Moisés vêm na unção de uma leoa parida, passaram a noite orando diante do Deus da montanha, do grande El Shaddai. E quando chegaram, e faraó diz: não vou deixar, Arão pega a vara dele e joga no chão. E a vara vira o quê? Uma serpente. Quando o faraó levanta o pé e grita: tira esses homens daqui, manda o povo embora, lá vem os macumbeiros de faraó, dizendo: não, faraó, fica tranquilo que a gente sabe fazer isso aí também. Os macumbeiros pegam um pedaço de pau, joga no chão e vira uma cobra. O faraó se ajeita, dizendo: tá vendo, meu povo também tem poder. Aí Arão e Moisés ficam olhando sem saber o que falar, e Deus diz: fica tranquilo que agora conversa comigo. Ele pode ter poder, mas eu tenho todo o poder. Aí vem a cobra de Arão, abre a boca e engole a cobra de faraó. Qual é a diferença? A diferença é que o nosso Deus tem todo o poder.
Qual é a diferença do Velho Testamento de um homem que, quando fica cheio do Espírito Santo, crava as mãos de um portão que pesava 3 toneladas na cidade de Gaza? Ele põe o portão nas costas e anda para o alto da montanha e joga o portão lá. Aí no Novo Testamento tem um homem dentro de um cemitério que Jesus vai visitar. Ele chama-se, a Bíblia chama ele de endemoniado de Gadara ou Gadareno. Quando a Bíblia diz que Jesus entra no cemitério, o narrador fala: e havia um homem que morava nas sepulturas, que nem as correntes prendiam o seu braço, ele arrebentava as correntes. Nós temos um super-homem no Velho Testamento, cujo nome é Sansão. E temos um super-homem no Novo Testamento, que é o Gadareno. Qual a diferença dos dois? Porque os dois têm poder e fazem coisas que um homem comum não faz. Pergunte para mim qual a diferença, pastor. A diferença é que quando o diabo está imitando, entra dentro do cemitério e Yeshua Hamashia. Não entendeu? Vou repetir. Entra dentro do cemitério o dono do poder. Quando o diabo, que quebra a corrente, vê o dono do poder chegar, ele se curva e diz: que tenho eu contigo, ó filho de Davi. Vieste já para me prender antes do tempo. Tem uma mulher do Velho Testamento com a porta, com a janela aberta da sua casa, ela está olhando para o povo. E de repente passa um homem que chama a atenção dela, não pela beleza, não pelo perfume, mas pela santidade. Havia uma aura de santidade nele. Ele passa o segundo, o terceiro, não sei quantos dias. Um belo dia ela grita aí da janela. Ela diz: eis, vejo que tu és um homem de Deus. E ele entrou dentro da casa dela e abençoou. Ela fez um quartinho em cima da casa dela para ele. Quem lembra dessa história? Aí no Novo Testamento tem 2 pregadores, Paulo e Silas, andando na cidade, e vem uma mulher que tem uma revelação: eu vejo que vocês são homens de Deus. E ela vem gritando dias após dias: ei, parem para ouvir, porque esses homens são mensageiros de Deus, são homens de Deus. Qual a diferença, pergunte, qual a diferença, pastor? As duas mulheres tiveram a mesma revelação, olharam e viram Deus no homem. A diferença é que no Novo Testamento, quando Paulo percebe quem é que está adorando, quem é que está falando aquelas coisas, ele para e diz assim: Satanás, Deus não precisa ser glorificado pela sua boca, porque ele já tem a igreja para glorificar o nome dele. Sai dela! Eu quero dizer a você que o diabo é um grande imitador. E quem não compreende as coisas do Espírito vai ficar escandalizado mesmo. Quem não compreende as coisas do Espírito vai olhar para algumas pessoas como eu vi acontecer aqui nesse culto. Eu vi ali atrás uma irmã desse coral lindo aqui, que estão usando blusa branca. Uma irmã, ela começou a dançar, a rodar, ela inclinou para cá, para cá. Algumas do lado foram incendiadas na hora. Mas em compensação, olhei de outros lados, eu vi gente olhar, rir, abaixar a cabeça, chacoalhar, como que dizendo: que coisa horrível, eu nunca quero ser daquele jeito. Fique tranquilo, você nunca vai ser. Pode ficar tranquilo. O Espírito Santo não obriga ninguém a nada. O Espírito Santo é um cavalheiro. Quando ele encontra alguém que dá lugar, ele pega a pessoa e mostra que ele é Deus. Ele não vai se manifestar na sua vida nunca, também pudera. A pessoa que eu vi murmurar estava com a lixa na mão, lixando a unha. Alguém avisa essa pessoa que isso aqui não é um salão de beleza. Isso aqui é uma igreja. E o nome de Jesus está sendo glorificado nesse lugar aqui. Pode até ter uma parafernália de show, pode ter aqui uma grua, pode ter aqui homens que estão filmando, pode ter aqui aparência de show, mas não é show. O nome que está sendo adorado aqui, ele tem poder no céu, tem poder na terra, ele pode curar, batizar com o Espírito Santo e renovar. E se alguém que já sentiu a presença dele só mais uma vez, dá um grito de glória para mandar o diabo embora desse lugar. Vou dizer para você o que aconteceu com esse homem. Isso anda acontecendo, não é só com ele, de uma outra igreja. Acontece a mesma coisa na nossa igreja. Há uma geração no nosso meio que não sofreu. Há uma geração no nosso meio que não carregou cruz nenhuma. Que quando chegou no evangelho já estava tudo pronto. Congregar aqui nessa igreja é lindo, tem ar-condicionado, tem sistema de TV, tem cantina lá fora. Você está sentado lá de pessoas lindas e belas. Dá uma olhadinha do seu lado, você vai ver se eu estou mentindo. Pelo amor de Deus, eu nunca vi tanta gente bonita aglomerada num lugar só. Dá gozo na alma e gosto congregar aqui. Mas talvez seja por causa desse conforto que está nascendo essa geração de crentes que acham que podem julgar as coisas do Espírito. Eu queria saber em que escola eles estudaram, qual foi a faculdade de teologia que fizeram para poder serem juízes de causas espirituais.
Tem gente que chega dizendo: olha, eu sei, aqui é a equação da fé. Se cair de costa é do diabo. Se cair para frente é de Deus. E se cair de lado é de quem, amigo? E se a pessoa simplesmente sentar, ela é o quê? Eu queria saber quem são esses homens e mulheres que acham que estudaram o suficiente. Olha, eu li a Bíblia de capa a capa mais de 30 vezes. A primeira vez que eu li esse livro de capa a capa, eu tinha 9 anos, e não foi esse livro. Foi um livro que tinha 73 livros, esse nosso tem 66. Foi a Bíblia Católica, versão Ave Maria. Eu li essa Bíblia mais de 30 vezes, eu escrevi 18 livros acerca dela, e uma enciclopédia de 700 páginas, estou terminando uma agora de mais de 1.200 páginas. Tendo estudado essa Bíblia e feito mais de 6 faculdades de teologia e um mestrado que me deu esse anel de formatura que eu tenho no dedo, e dissertando em 3 idiomas, eu não tenho coragem de ver uma coisa que eu não entendo e abrir a boca para falar. Não, eu vou repetir. Não tenho coragem de tocar em alguma manifestação na igreja que eu não tenha revelação. Se eu ver uma pessoa cair aqui agora e rolar no chão e olhar para ele e eu não entender o que é, eu fico quieto. Eu tiro a minha mão, pergunte por quê. Eu não sou o dono dessa igreja. Não sou eu que batizo com o Espírito Santo. Não sou eu que dou línguas estranhas. Não sou eu que faço o corpo dele tremer. Não sou eu. Eu sou um mero servo aqui dentro. E você também. Então, para você não perder a sua salvação. Pastor, o senhor apelou agora. Você não sabe o que vem amanhã. Se o pastor ainda deixar eu pregar amanhã. Não fale asneira para não perder a sua salvação. Jesus acabou de operar um milagre expulsando demônios. Os fariseus num canto começaram a falar assim: Shirley, ele expulsa demônio por demônio. Chamaram Jesus de Beuzebú. Ele expulsa demônio porque ele é o dono dos demônios. Quando Jesus ouviu, olha o que Jesus disse: ei, se pecarem contra mim, tem perdão. Se pecarem contra o meu Pai, também tem perdão. Mas se pecar contra aquele que está operando em mim, se pecar contra o Espírito Santo, não tem perdão nem hoje, nem nunca mais. Você entendeu o que é a blasfêmia contra o Espírito Santo? A blasfêmia contra o Espírito Santo é você ver um ato acontecendo que é Deus fazendo e você falar: é o diabo que está fazendo isso aí. Você entendeu o que é a blasfêmia contra o Espírito Santo? É você atribuir ao diabo uma coisa que é Deus que fez. Entendeu? Pois ontem, esse senhor que eu acabei de citar baixou uma outra encíclica dizendo que há um anti-espírito operando nas igrejas pentecostais. E ele diz: é um espírito do diabo que se manifesta no culto pentecostal e faz os crentes fazerem trejeitos igual acontece no terreiro de Macumba. Eu não sou juiz do meu irmão, mas uma pessoa que fala uma asneira dessa, ela perdeu o bom senso. Ela chegou num ponto que ela acha que ela é Deus. Não, ela tem certeza que ela é Deus. Porque para julgar uma igreja como a nossa, que é pentecostal há 100 anos, só nesse país, que tem mais de 160 mil templos, e tem mais de 15 milhões de crentes que transbordam o Espírito, que transpiram azeite, que quando abre a boca para falar, as pessoas ímpias só tem 2 dentes, o zagueiro e o atacante. Mas quando começa a orar, começa a sair línguas que ninguém consegue entender. Eu vou explicar, amados, o sonho do diabo é imitar Deus. E aprenda essa equação. Quando sobrenatural, eu disse o quê? Não ouvi. Eu não citei a fonte, eu apenas disse quando o toca o natural, coisas extraordinárias acontecem. Você entendeu o que eu disse? Eu não citei a fonte. Eu disse que quando o sobrenatural toca o natural, acontecem coisas anormais. E tanto Deus quanto o diabo vivem numa esfera sobrenatural. O que é uma coisa sobrenatural, pastor? É aquilo que foge à esfera humana.
Deus é espírito, o diabo também é espírito. O diabo, ao ser feito, foi feito numa quinta grandeza maior do que todos os demais anjos. E, portanto, ele tem poder, porque a Bíblia diz que o dom é dado sem arrependimento. Quando o espírito do diabo toca uma pessoa e quando o espírito de Deus toca uma pessoa, ambas as pessoas começam a fluir em manifestações inexplicáveis. Não subestime o diabo. Não tenha medo dele, mas não subestime o diabo, porque ele tem poder. E eu disse para você não ter medo dele, porque aquele que está em você tem todo o poder. Porque se o diabo vai na Bahia e levanta um que grava 1 milhão de copas, Deus olha para o diabo: você acha que você é o Todo-Poderoso? Vai Deus lá na Bahia também e pega um ex-batedor de Olodum e vai no ouvido dele e diz assim: escreve essa letra aí, ó: eu te amo tanto, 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 tanto. Ah, você não entendeu? Vou falar: eu te amo tanto, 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 tanto. E começa a cantar e daqui a pouco vende 1 milhão de cópias também. É Deus dizendo ao diabo: enquanto você vem com a farinha, eu já estou com a polenta pronta. Se o diabo tem os seus ungidos, Deus também tem os ungidos dele. Se o diabo tem uma Lady Gaga que canta e encanta, o meu Jesus tem uma Lady Shirley Carvalhais que quando canta mexe com a nossa alma. Eu quero que o diabo vá se lascar no inferno, porque a glória que habita nesse complexo assembleando é ilimitada.